Acertei, ó. Ficou no lugar. É que é longe, hein? Ó, esse é o porco que eu acabei de filmar. O pardo. E aí, nós estamos filmando. Com o celular agora eu vou juntar os dois vídeos. Novais, quantos quilos dá esse porco aqui, Novais? Ah, uns 150 quilos pesa, assim. Ele é muito robusto. Uns 150 quilos, brincando. Olha o tamanho da presa do bicho. Olha aí, que coisa mais linda. Olha aqui. Não, não tem não. Que coisa linda esse porco. Lindo, lindo, lindo. Parabéns. Rapaz, você viu a distância que estava esse porco? Não dava nem para ver o tamanho. Muito bonito animal. E também não dava para saber se era macho ou fêmea. Esse vai pro canal.